Vamos lá, queridos. Não subestime argila com carvão na cabeça. Ajuda na memória, ajuda no mal de Parkinson, ajuda nos esquecimentos aí, ajuda a eliminar metais pesados, toxinas e ajuda também a das infecções, otite, sinusite, rinite, tá? Nasites aqui em volta da cabeça e ajuda a fazer com que os parasitas da cabeça desapareçam e descem. Por isso que nós começamos a fazer a argila na cabeça primeiro, para depois fazer no intestino. Então eu vou fazer de 2 dias a 7 dias. Se você puder, faça pelo menos 2 dias seguidos, para depois começar a fazer na barriga, tá? Então vamos lá? Eu vou ensinar. Nós vamos prender o cabelo bem bonitinho lá atrás, no cabelo tá lavadinho, hidratado. Tá vendo que é o gel da linhaça? Olha isso, ó. Eu nem passei no cabelo, eu só estou comendo e já deu diferença na minha pele, no meu cabelo. Não se esqueça de que eu sou uma velhinha de 60 anos, tá, gente? Então vem comigo. Primeiro, eu posso usar a couve inteira ou eu posso cortá-la. É opcional. Eu só preciso aparar esse talinho aqui, ó, mais grosso, eu dou uma paradinha. Mas se você quiser cortar no meio, eu vou cortar uma aqui no meio para você ver como fica. Vou usar a minha faquinha, que não é de chefe, viu, gente? Então vamos lá. Ó, aqui eu tenho duas, mas eu vou deixar essa inteira para mostrar para vocês como é o método inteirinho. No meu bol, na minha tigela de vidro, que cadê? É, tá aqui embaixo. Mas eu não vou preparar agora, só vou mostrar para vocês. Eu vou pegar mais ou menos isso aqui, que seria uma xícara, 2 xícaras de argila verde. Por que que eu gosto da verde? Porque a verde é completa, não tem mimimi, tá? Então vai na verde que dá mais certo. Se você tem a preta, usa a preta. Mas nada, nada mais, verde ou preto. Aí eu vou misturar essa argila com carvão. Eu quero potencializar esse tratamento para metais pesados. Estamos intoxicados com toxinas, metais pesados e patógenos, tá? Então eu vou misturar num bol, numa vasilha de vidro, com uma colherzinha, ou você usa uma de plástico, assim, gomezinha, como a minha, ou você usa uma de madeira. Não use colher de metal para preparar a sua argila. Vou misturar, digamos que aqui, misturo, misturo, misturo. Não vou fazer isso, que eu não quero destruir os nutrientes. Então eu só misturo. Se você tiver, é preciso o chazinho de cipó mil homens. Lembrando que o cipó mil homens ajudou mil homens, salvou a vida de mil homens em uma guerra. Então, não se esqueça dessa história, que é verídica, tá? Eu posso contar ela para você em um outro momento. Eu misturo essa pasta. Aí, o que que eu faço? Para facilitar, eu vou pegar óleo de coco, vou passar aqui tudo, bastante por cima, meu cabelo amarradinho aqui, ó. Vou pegar óleo de coco e passar bastante, porque eu não quero que grude, para que eu não tenha dificuldade de lavar, porque eu moro num apartamento gourmet e eu não quero sujar a minha casa. Então, o que que eu faço? Eu venho com a argila e aplico aqui. Ó, faço a pastinha altinha, assim, tá? Não fininha. E ponho aqui uma folha, 2 folhas. 3 folhas, 4 folhas, 5 folhas, 6 folhas. Quantas você achar que for necessário para sua cabeça aí? A minha 6, tá bom? Entendeu? E aí, vamos dizer que eu fiz 2 grandes, tá? Eu venho aqui no meu ouvido, eu vou molhar um algodãozinho com óleo de coco e colocar no ouvido, ok? E aí eu venho e ponho ela cheia de argila, com argila para baixo. A argila tá aqui. E aqui, ó. Aí venho com a outra. Eu posso vir assim também, se eu cortei as folhas. Eu até prefiro com a folha cortadinha, tá? Ó. Começo por aqui. Venho com a outra aqui. Aí vou pregando, vou prego aqui. Elas pregam, pode ficar tranquilo que prega. E vou, ó. Meia folha é o melhor jeito, ponho até aqui. Então eu vou ter folhinha de argila na cabeça toda, ó. Aqui, aqui, assim. Aí eu vou ficar uma múmia toda encabeçada, assim. Essa é a ideia. Todo lá atrás, tudo coberto.
Aí eu venho com uma faixa, vocês conhecem a atadura, e passo aqui. Envolvo na cabeça, prendo aqui atrás e fico de 1 a 5 horas. Vai depender do seu tempo. Se você trabalha home office como eu, que fica ali no celular atendendo pessoas, coloque um lenço bonitinho, se tiver que abrir câmera vai dar certo, viu? E aí você fica com essa argila o tempo todo ali, o suficiente para tirar o veneno da cabeça. Isso vai te aliviar, vai te melhorar o sistema hormonal, ciclo circadiano, vai melhorar o humor, vai melhorar as TPMs, ó, aqui na testa. Agora, assim, isso é maravilhoso. Você não tem noção do quão é extraordinário essa argila com carvão, cipó milome na cabeça durante 7 dias, pelo menos. Imagina você, se você puder fazer 7 dias e se você puder fazer pelo menos 2 horas por dia. Aí, como que você faz? Vamos tirar. Eu tô no meu apartamento, não quero sujá-lo. Aí eu vou pegar uma sacola e vou colocar uma aqui, outra aqui, e vou tirando. E coloco tudo no saquinho, descarto, levo pro lixo, tiro a faixa, guardo, ponho pra lavar, porque tá cheio de bactérias. A faixa, o resto, joga tudo no lixo, tá bom? E bem longe. E aí você vai pro tanque de lavar roupa, no caso eu vou aqui, né? E jogo a minha cabeça, lavo. Não vai ficar muito, porque você fez o barro como se fosse uma massa de pedreiro pra aplicar na parede. Uma massa firme, durinha ali, que vai dar certo. Aí você tira, lava, bem lavado, passa aí uma babosa com creme e óleo de coco no cabelo pra dar uma hidratada também, ó. Fica como o meu. Olha que cabelo maravilhoso. Gente, eu amo isso. Tudo isso é natural, não tem química, não tem nada aqui, tá? E também não tem toxinas de produtos químicos. Eu evito o máximo que eu posso. Que acontece? Você vai fazer isso por 7 dias. 7 dias, se possível. Se não, faz 2 dias. E aí você vai fazer 7 noites na barriga. Vamos pro próximo. Próximo vídeo. Vem comigo.